assim, o que eu acho legal aqui de Curitiba é que, na verdade, é tudo perto. Se você está no local mais central, se você gosta de caminhadas, são parques assim bem próximos ao centro. Então você não precisa assim de muitos transtornos para se deslocar. Então vale a pena você ficar, quando você vier, ficar no local central, para que você possa fazer essas visitações a pé e poder até observar ali, junto com essas caminhadas, ver a beleza da cidade mesmo em si. Gente, que lugar fantástico! Que silêncio maravilhoso da natureza! Que visual deslumbrante! Eu sou apaixonada por essa cidade aqui, é maravilhoso! Traz uma paz para você, faz uma conexão da gente com o todo, com o mundo, com o universo. Aqui a gente consegue ver ainda aqui uma esperança que muitas vezes a gente fica desacreditado pela toda a situação que está aí o país vivendo, e a gente fica desacreditado de que o país possa ainda ter alguma coisa assim para dar para os seus para as pessoas que moram aqui. Mas quando você vem e vê a grandiosidade do nosso país, a gente vê o quanto Deus nos privilegia aqui com o nosso país, nas belezas que nós temos e nas riquezas que nós temos para poder vivenciar aqui. Também, gente, é bem seguro para você vir aqui sozinha, apesar de ser um local bem isolado, bem silencioso. Aqui não tem perigo, porque tem pessoas que trabalham aqui, ó. Eu acho que deve realmente ser uma universidade mesmo. Eu estou desinformada, mas eu acredito que seja realmente que tenha cursos aqui. Então, aqui dá para ver, olha, Universidade Livre do Meio Ambiente, tal, tal, tal. Tem cursos mesmo aqui, gente. Então, é um local bem seguro, que não tem perigo você vir sozinha, como eu vim. No caso, eu sempre faço meus passeios, procuro antes ter uma noção de se é perigoso ou não, porque eu vou estar sempre sozinha, né? Mas, às vezes, eu vou meio na louca, assim, e vejo se realmente o local foi meio perigoso, eu acabo não entrando. Mas aqui no início eu fiquei com medo de entrar, porque tá bem solitário, não tem ninguém. Teve só um grupo de pessoas depois que eu já entrei, que estavam saindo. E eu acabei entrando, falei, vou meio na louca, qualquer coisa, se aparecer algum suspeito, eu saio correndo gritando, né? Mas aí no fim eu acabei vendo um grupo de pessoas, estudantes, provavelmente, que estavam passeando aqui, estavam descendo a rampa. E eu vi que é bem tranquilo mesmo. E na medida em que eu fui subindo a rampa, eu vi que existem pessoas que trabalham aqui. Então, realmente, aqui é um centro de estudos mesmo.